no corvo. Leste é pastor. Aí, galera. Aí, galera. Aí, Fabinho. Força, quem tem é ela, viu? Já tá de. Tá no meio de dar um bota, né? Tu bota. Tá aqui no pés. Pés, eu não fico com ela. Fica de longe, que bom. Vou aqui pra dar um conselho depois. Bicho, fica no meio de dar um bota, né? Prender o rabo no pau aqui, não quer soltar não. Fica só no jeito da bota, bicho, viu? Fica dando um bote besta dela. Já tem uma força no corvo. Vai. Olha o bote. Tá bom. Volte. Volte pra trás. Vai. O bicho tá zangado. Tá com a mulher. Vai pra cá. O bote tá. Mas bicho, do jeito que ela tá aí, se ela pegar um aqui, é a conta certa.